Olá, seja muito bem-vindo, caríssimo professor, ao componente curricular de educação física. Eu sou a professora Iris, professora de educação física, e mais uma orientação didática com vocês. Hoje, nossa orientação didática é da aula 11, então nós estamos na aula 11.3, certinho? Então me acompanha aí no slide, olha só. Então nós temos aqui, eu tenho que apresentar para vocês, quais são as aulas que têm aí orientação didática, né? Nós temos aí na unidade 2 a aula de envelhecimento e atividade física. Nós temos também a aula de obesidade e avaliação física na escola. Temos também atividade física na prevenção e no tratamento de doenças. Temos uma outra aula sobre jogos e lazer na comunidade. E a aula de ginástica de condicionamento na cultura corporal, certo? Aulas devidamente apresentadas, aulas devidamente posicionadas, né? Dessa unidade 2 aqui. Agora nós vamos ver a nossa temática de hoje, né? Então a nossa temática da aula 11, né? 11.3, tá, gente? 11.3 é envelhecimento e atividade física. Lembrando que a nossa aula, ela é trabalhada aí num bloco, né, gente? Num bloco bem interessante de aulas, né? Que você já viu aí em todas as aulas, a gente sempre reforça. Esse bloco, ele é composto por 3 etapas bem definidas. Na aula 11.1, nós trabalhamos aí a abordagem conceitual da aula, tá? Na aula 11.2, trabalhamos aí a revisão e a resolução dos exercícios. E na aula 11.3, nós trabalhamos aí a parte procedimental, certinho? A hora da prática. Para essas aulas, é importante que o professor de educação física, né, presencial, ele trabalhe aí com um tempo aí de 35 minutos. Tá? Você vai adequar da melhor maneira possível este planejamento, tá? Para que ele aconteça aí. O que nós temos aí de habilidade para essa nossa aula de hoje? Nessa aula de hoje, nós temos aí que reconhecer o papel e a importância da atividade física no processo natural de envelhecimento, como auxiliar na melhora das perdas funcionais, que implicam diretamente na saúde física, mental e social do idoso. Olha como é importante aí esta habilidade, né, gente? Então, o que nós temos agora, prof? Nós trabalhamos aí sempre, né, com uma sequência didática. Essa sequência tem 3 etapas. Na primeira etapa, nós trabalhamos aqui a contextualização da aula. Disponda aí de 5 minutinhos para que você aborde a temática com os alunos, faça os questionamentos, direcione aí a aula, tá? Começa assim a gerar dúvidas, apontar algumas coisas, então você tem aí seus 5 minutos iniciais. Depois, você tem aí o momento de vivenciar e experimentar com o aluno, né? Você vai conduzir as atividades propriamente ditas e vai ter um tempinho aí de 25 minutos. É o momento aí da prática mesmo, a mão na massa, tá bom? Depois desse momento, nós fechamos aí a aula na roda final com 5 minutos para que ele faça uma reflexão, ver se ele consegue responder aí os questionamentos que foram lançados lá no início da aula. Certo? Tranquilo? Favorável? Certinho então. E aí nós abordamos aqui sempre, nós temos aí 3 abordagens importantes, conceitual, procedimental e atitudinal. Em todas as aulas vai ter isso, né? Esse momento aí de abordagens. E claro, a gente sempre reforça que essas aulas são planejadas, elaboradas, né, com os pilares da educação, onde esse aluno ele aprende a conhecer, a fazer, a conviver e a ser. Esse nosso estudante aí, a ideia é que ele se torne aí protagonista,
protagonista da vida dele, né? Das ações, em especial voltadas aí para a área da educação física, para a área do exercício físico, certo? Então, tá bem. Temos agora aqui os recursos que nós vamos precisar. Que recursos são aí ideais para essa aula de hoje? Lembrando que esses materiais que a gente propõe aqui, eles podem ser adaptados à realidade aí do estudante, da localidade em que está inserido esse estudante. A proposta aqui é utilizar canetinhas, cola branca, papelão, cartolina ou A4, pequenos pinos, né? Recorte aí de revistas. Esses recortes podem ter imagens, né, de diversas pessoas, com faixas etárias aí diferentes. Pode se utilizar de régua, de tesoura, né? E um espaço aí aberto. Como nós estamos agora no momento em que estamos voltando para a escola, em algumas voltando para a aula presencial, a atividade também pode ser adequada à sala de aula, sem problema nenhum, tá? A gente coloca aqui um espaço aberto ou um cômodo da casa. Como orientação, a gente sempre fala aí para estar observando aí os espaços e os materiais que vão ser utilizados, tá? Disponibilizando, facilitando aí esse processo aí de construção de envolvimento do estudante. Para que isso tudo aconteça, é importante tanto o professor quanto o estudante assistir as duas primeiras aulas, tá? Por que a gente reforça tanto aqui? Porque além dessas aulas, todas elas serem pensadas com muito carinho, elas vão auxiliar aí nessa contextualização da aula, tá? No caso dessa aula prática, tá? A 11.3. E esse estudante, ele vai ter uma maior afinidade, um maior entendimento aí com a teoria aplicada, tá? E aí nós agora vamos ver cada etapa dessa sendo trabalhada. Na roda inicial, tem-se um tempo de 5 minutos para essa proposta, né? É o momento da abordagem conceitual. Nele, o estudante aprende a conhecer, tá? É o primeiro passo aqui dessa aula. Nesse momento aí, pode ser apresentado, né, fazendo essa relação com a teoria e com a prática, pode ser apresentado aí as características dimensionais do envelhecimento, né? Nós falamos aí, né, características biológicas, cronológicas, psicológicas e até mesmo social. Então, pode ser apresentado aqui nesse momento, tá? E aí podem surgir os primeiros questionamentos. Como sugestão de atividades, temos aqui o seguinte. A primeira atividade seria, qual é a música? Legal, né? Como segunda atividade, nós temos aqui o jogo da vida. A gente vai utilizar aí um tabuleiro e um dado, tá? E como terceira atividade, a proposta, né? É um manual de uma vida saudável por períodos da vida. Olha que bacana, olha que interessante. Certo? Então, atividades apresentadas, devidamente apresentadas. Vamos, então, para a hora da prática. No momento da prática, a gente trabalha aí essa abordagem procedimental. A gente volta de novo aí nos pilares da educação. O aluno já conhece agora a temática e agora ele vai começar a conviver e a fazer. É hora de colocar a mão na massa, né? É hora de desenrolar aí. Então, esse é o momento. E esse estudante, ele dispõe aí de um tempo de 25 minutos, tá? 25 minutos. Então, vamos ver lá qual é essa primeira atividade. Vamos destrinchar essa primeira atividade. No qual é a música, esse estudante, né, ele vai aí escrever, né, em pequenos papéis, diversas palavras aleatórias. Como, por exemplo, o quê? Amor, abraço, carinho, flor, casa, chapéu, cavalo, qualquer coisa, tá? Palavras aleatórias. Beleza. Depois, ele vai aí sortear uma palavra para que esses participantes, eles cantem uma música. Mas não é qualquer música. É uma música que ele sortiu a palavra anteriormente, tá? Por que isso, prof? Porque isso é uma espécie de uma dinâmica, né? Uma espécie de um exercício, né?
que exercita aí a memória de todos. E, claro, nós estamos falando aí da faixa etária do idoso, né? Da terceira idade, do envelhecimento. Tem-se aí umas percas, aí, uns lapsos de memória. Então, a gente quer estimular essa memória. Então, por isso, dessa atividade. Qual é a música? Tá? Como terceiro passo, ele pode fazer aí pequenos grupos, né? Entre amigos, né? Pode ser em casa, pode ser na escola, pode ser com a família reunida, tá? Porque isso vai ajudar a fortalecer esses vínculos entre todos. E além de tudo, né, gente? É muito divertido, tá? E claro, que a gente sempre pede, peçam para eles fazer o registro dessas etapas, das atividades, se eles gostaram, como é que foi, né? Pode utilizar de vídeo, de foto, de ilustração, né? Para dar essa devolutiva. Então, ele vai sortear, tá? Ele vai sortear aí a palavra, vem aqui comigo, vou entrar no cenário com vocês. Tananana, professora surgindo, olha que legal. Então tá, nesse do qual é a música, né? Do qual é a música, o aluno sortia lá a palavrinha, tananana, tirei a palavra amor. E aí ele vai cantar uma música que tem um amor. E o próximo vai cantar uma música que tem um amor, diferente do primeiro. E assim vai indo. Aí sortia de novo. Segunda palavra que eu tirei é a palavra flor. Então, agora ele vai ter que cantar uma música que envolva, que apareça a palavra flor. Apareceu a palavra flor? Beleza. Vem o próximo, o segundo, terceiro, quarto. E assim vai indo. E vai desafiando, e vai envolvendo. Por que não? Pode até colocar uma coreografia, tornar o negócio mais divertido ainda. Quero ver a criatividade dos estudantes aí em jogo, tá bom? Vamos ver, então, agora a segunda atividade. Olha só. Na segunda atividade, nós temos o seguinte, nós temos aí o jogo da vida, né? Esse jogo da vida, ele vai ser aí um tabuleiro, tá? Atividade número 2 vai ser um jogo de tabuleiro, né? Um jogo de tabuleiro com dado. Então, esse estudante, ele vai reunir aí os seus amigos, pode ser na escola, pode ser até mesmo em casa, né? Para esse momento. E aí, ele vai disponibilizar aí papéis, papelão, caneta, recorte de revista, imagem de pessoas, tá? Depois, ele vai aí construir esse tabuleiro, ele vai personalizar esse tabuleiro aí, vai se utilizar também de pequenos pinos, né, pedacinhos de madeira, pode ser até brinquedinhos pequenos também. Ele vai aí fazer as cartas personalizadas à maneira que ele quiser, né, além de construir também um dado, tá? Utilizando aí os materiais que foram indicados ou outros que ele possa adaptar também, sem problema nenhum. Depois, né, ele vai dividir aí por períodos ou etapas da vida. Então, ele pode colocar aí esse tabuleiro, começando lá com a fase da infância, algumas crianças ali. O que que acontece quando está na fase da infância? Ele já pesquisou anteriormente, então ele vai pontuar algumas coisas que ele achou interessante nesse tabuleiro. Ah, na fase da infância, a criança tem mais disposição, ela salta, ela pula, ela corre, isso tudo relacionado ao exercício físico, tá, gente? Então, se foi sorteado, caiu na casa tal, dê 10 saltos e você pode avançar 5 casas. Então, ele vai criar as regras desse jogo, tá? Ele vai criar aí uma espécie de uma trilha, né, nesse tabuleiro, inserindo aí todas as informações que são pertinentes, né? Então, lembrando, ele vai colocar aí infância, adolescência, fase adulta, ele vai ver aí, dentre a pesquisa dele, vai pontuar aí informações que são pertinentes a cada faixa etária dessas e vai criar aí o seu jogo, tá? O jogo da vida, ele fala sobre as etapas da vida, tá bom? Depois, esse estudante, ele vai construir, né? Ele já está construindo, na realidade, as regras desse jogo, né? Através das vivências que ele tem, através das pesquisas que ele realizou. E aí ele vai começar a colocar, ou avança tantas casas, ou volta tantas casas, né? Ou realiza uma prenda, realiza uma imitação, realiza um exercício. Esse vai ser o momento de criatividade dele. Por isso que tem aqui o reticências, tá? E aí, o que mais, prof? O que tem mais aí?
E aí, logo após esse momento, ele vai, de fato, iniciar, né, o jogo, propriamente dito, o jogo. Ele pode fazer um sorteio, e aí cada um, na sua vez, vai retirar uma carta, né? E essa carta vai ter aí informações, né, sobre as etapas da vida. Né? Elas farão esse indivíduo que tirou a carta avançar ou retroceder no jogo. E aí ganha quem chegar aí no primeiro no final do jogo. Né? Chegou no finalzinho do jogo, é o vencedor. Ele pode envolver os amigos da escola, ele pode envolver os familiares, fazer esse registro, essa construção, essa aplicação, enviando vídeo de como foi essa proposta, tá? Então vai depender aí de qual o melhor direcionamento, de qual a melhor maneira para se realizar a atividade, mas as propostas e as possibilidades são infinitas. E aí, claro, a gente pede novo, registro, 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 né? Que a gente sabe como é que foi desenvolvida a atividade, se foi bem compreendida, e até mesmo para nos dar base, né? Para nos dar um feedback se ela foi muito bem aceita, né? Se precisa melhorar. Então, tudo isso nos fortalece e nos favorece, tá? E, claro, encaminha para você, caríssimo prof, e você nos envia também para a gente poder acompanhar esse processo. E aí nós teremos aqui, né, uma ideia do que seria esse jogo da vida, tá? Então, ele pode andar aí com os pinos, ele vai avançando as casinhas, né, até ele conseguir chegar lá no final, tá? Faz aí as cartas, personaliza, coloca as suas regras e envolve aí os familiares ou os amigos nessa proposta. É bem interessante. Aí, prof, nós temos agora uma terceira atividade. Que atividade é essa? Seria um manual de uma vida saudável por períodos da vida. Perceba que a gente está trabalhando nos períodos da vida, né? A gente está trabalhando as fases da vida, né? Infância, adolescência, fase adulta, velhice, então é essa a proposta. Então esse estudante ele vai realizar aí uma pesquisa sobre essas fases da vida, né? O que, que pode fazer para estar bem em cada fase. Lembrando que as nossas atividades elas são voltadas sempre para a prática da atividade física, do exercício físico, fazendo essa associação, esse aprofundamento para essa temática, tá? E aí qual é a ideia? Esse momento aí de posse dos materiais, né, como cartolina, canetinha, recorte de imagens, né, de desenhos ou até mesmo ilustração, esse estudante aí ele vai construir, ele vai estruturar o manual, o seu manual, né, com quantitativo de páginas suficientes para dar dicas, né, de hábitos e atitudes saudáveis em cada fase. Então, ele pesquisou lá que é interessante na fase da infância a criança realizar determinados exercícios, dormir quantidade de horas, se hidratar com quantidade de água. Então, ele vai colocar aí nessa proposta, ele pode ilustrar, ele pode personalizar a maneira que ele quiser. E aí, ainda dentro dessa aula, desse manual, nós estamos trabalhando um manual, né? Ele vai dividir aí por períodos, né? Por períodos, por etapas da vida, né? Como mencionei anteriormente, pode colocar aí infância, adolescência, fase adulta e a velhice, né? A terceira idade, né? Os idosos. Ou ele pode colocar só umas três, ele não precisa colocar assim todas, se ele achar que não for tão viável. Tá? Mas é interessante para que ele perceba assim, essa evolução, o que é encaminhado, o que é indicado, mas ele fez uma pesquisa anteriormente. E aí ele forma uma espécie de uma sequência, né? Essa evolução da idade aí, uma sequência com informações que são pertinentes em cada fase da vida, tá? E aí ele vai listar aí essas dicas. No quarto passo, depois dele ter já feito tudo isso, ele pode, poderá ser produzido aí de forma manuscrita, né, ou digitada. A maneira que ele achar aí que for mais viável para ele poder produzir. E, claro, personalizar da maneira que ele achar mais interessante aí, de forma bem atrativa, bem convidativa, para apresentar para os familiares, para os amigos, na escola, envolver os colegas, né? Por que não? Esse estudante,
A gente fala aí de envolver amigos e integrantes da família, né? Sempre no processo de construção, tá? E de aplicação aí desse manual. Claro, vamos reforçar aqui o registro, muito importante, que você já sabe, tá? É muito significativo pra gente. E aí ele vai estar de posse aí desse manual, ele pode presentear alguém com esse manual, tá? Eu vou até entrar aqui nesse slide aqui com você. Olha só, eu vou entrar aqui. Então, você tem a proposta de 3 atividades bem interessantes, né? Você fez aí qual é a música, né? Trabalhou ali em memória. Você fez aí a segunda atividade, que é a do tabuleiro, né? As etapas da vida. E aí você desafia, você propõe aí, dinamiza essa jogada, esse tabuleiro. E você tem a terceira proposta, que é o quê? Que é esse manual, né? A consolidação aí de toda essa pesquisa, dando dicas, sugestões do que pode ser produzido. É um mini livro, né? Ele vai colocar aí páginas pertinentes a cada etapa, certo? Tranquilo? E agora nós vamos ver aí a roda final. Acompanhe no slide aí para você ver. Então, nessa roda final, é o momento aí da abordagem atitudinal. E tem-se aí um tempo de 5 minutos. Esse aluno, ele já passou pelos primeiros pilares, né? E agora ele está na fase do ser, tá? Ele já compreendeu todo o contexto da nossa aula. E aí é um momento, assim, de diálogo, de reflexão, né? E ele já consegue aí relacionar, né? E refletir sobre a importância da prática regular de exercício físico para a qualidade de vida e a saúde do idoso, né? Importante aí que seja estimulado esse estudante para que ele registre, tá? Muito importante. Todas as etapas, ele veja essa evolução. Importante aí orientar para que ele relate essas experiências, quais foram os aprendizados, né? Aí das diversas formas, certo? Nós lembramos que essa aula, ela é flexível, tá? Então, ela pode ser adequada, ela pode ser adaptada em conformidade à realidade do estudante. A única coisa que a gente pede é para observar aqui a habilidade da aula, para não fugir da habilidade da aula, tá? Utilizar materiais acessíveis, a gente propõe alguns, mas pode, como já foi mencionado, ser adaptado, tá? Essa aula pode se utilizar de diversas formas, maneiras, né, ferramentas para essa aula. Aqui nós temos as nossas referências utilizadas e eu chamo agora para o momento da prática, colocar em ação essa aula, né, gente? Uma aula assim, vem aqui comigo, vou entrar no cenário, que eu gosto dessa nossa personagem movimentando as perninhas, fazendo os movimentos. Então, chamo você aqui, né, pra gente refletir um pouquinho, fundamentar mais ainda essa aula, falar sobre o envelhecimento, como envelhecer bem, né? Já fazer esse aluno pensar, ele se projetar para daqui 10 anos, 20 anos, 30, 40, 50, né? Por que não 100? Né? Com qualidade de vida, com mudanças de hábitos, com comportamentos saudáveis, com a inserção do exercício físico, da prática regular da atividade física, né? Com cuidado com o corpo, com cuidado com a mente. Né? Então, tudo isso faz parte dessa proposta de um envelhecimento saudável. Eu vou ficando por aqui, né? E a gente vai se ver aí nas outras aulas, certinho? Tchau, gente!